Ei, Ricardo, já gostei do corredor. O apartamento novo é demais. Nossa, tá facinho pra mim. Imagina o banheiro. Pra projetar ou decorar, aqui é telha norte, a gente vai realizar. Bora fazer. Sem atraso, sem demora, aqui é telha norte, a solução pra toda obra. Bora fazer. Tintim por tintim, aqui é telha norte, do começo até o fim. Aqui é telha norte. Aqui é telha norte, do começo até o fim. Telha norte, bora fazer.